Olá, meu nome é Mayara Fernanda, tenho 20 anos, sou da cidade Presidente Prudente. Torço para o Grêmio Prudente. Eu tô adorando as fotos, a equipe muito 10, espero que vocês gostem. Tem a ver muito com o Grêmio Prudente, né, interior, assim, sempre tem, assim, grama, essas coisas, assim, me lembra bastante a cidade. Eu sou filha única, então meu pai, na falta de ter um filho, ele pegou a única filha que tinha e levava para o campo de futebol. Começava assim, torcer, tudo. Na cidade, em Presidente Prudente, eu nasci lá, então eu comecei a acompanhar o futebol desde quando era Corinthians, assim, quando era bem o time de base. Por falta de time da cidade, veio o Barueri, né? Daí mudou o nome, veio para Grêmio Prudente e com isso ele veio no começo desse ano, né? Eu comecei a acompanhar o time, hoje eu sou torcedora fanática do time, acompanho ele, estou sempre lá na torcida, torço bastante, faça frio ou faça sol, estou lá apoiando. Eu me considero a 12ª jogadora do Grêmio Prudente. As pessoas perguntam, nossa, você torce pro Grêmio, pro Dente, assim, o que que deu, assim, foi amor à primeira vista. E daí eu peguei e falei, não, esse time eu vou torcer, eu tô acompanhando, como próximo também da minha casa fica o campo, o Prudentão, então sempre eu tô indo lá, tô acompanhando o time.